Tá de rato. Tá bom? Prazer. Vamos arrumar esse campo aqui, viu? Amigo, muito amigo do seu pai. Obrigado, viu? Tem muita coisa com nós aqui. Obrigado, viu? Então, pessoal, logo mais vai começar aqui a troca do gramado aqui do CDC Parque Brista. Esse gramado aqui recebe escolinha de futebol, recebe muitos jogos aqui de toda a região de São Paulo. Eles vêm jogar aqui e não tem mais condição. Como vocês podem ver, ó, está cheio de buraco, começando a ter acidentes aqui, situação de tornozelo, de joelho. Olha aqui a parte do gol aqui, ó, como que tá. Os remendos. Nós conseguimos sensibilizar o prefeito Ricardo Nunes da importância da troca do gramado aqui do esquema abençoado do Pereirinha, do Parque Bristol. E é isso aí, logo mais vamos trocar esse gramado, parceria com o Rodolfo Despachante e com o prefeito Ricardo Nunes, para devolver esse campo para nossas crianças, para a gente combater o sedentarismo, beleza? É mais esporte, menos remédio.